Pessoal, bom dia, né? Bom dia a todos aí que assiste o canal. Mais um vídeo aí, eu quero nesse vídeo aqui tá mostrando aí, tá? Pedindo aí o um apoio aí a todos inscritos no meu canal, para se inscrever no canal aí do Val Sound System. Tá um rapaz muito humilde, forte abraço aí, Val, muito humilde. Tá, tem muito aparelho top, LBT, aparelho antigo, tá? Projeto faz projeto desde zero. Você vai estar curtindo aí aqui nesse vídeo o último projeto que ele fez aí, a caixa. Mas o projeto é dele de verdade, galera, desde o início. Você vai ver o reforço, o material, a matéria-prima que foi usado para poder construir a caixa, né? O reforço, tudo feito no MDF, com litragem, pesquisado, né? Pegando os parâmetros do alto-falante e fazendo a litragem, a dimensão da caixa. Né, proposta, frequência, enfim, tá? Deixe seu like aí, se inscreve no canal dele, Val Sound System, menino muito humilde, tem muito vídeo bacana dele aqui, tá? Conheço ele há bastante tempo, não é mentiroso, tá, galera? Não copia, né, projeto de mini system, fala mal de mini system, né? Tem uns por aí, a gente sabe quem que é, que fala dos engenheiros que fabricam os mini system, mas copia as caixas dos mini system e com matéria-prima muito pior que uma caixa de mini system, né? Tem gente fazendo caixa aí, né? Nem é caixa de som, é ninho de cupim, né? Uma caixa com dois alto-falantes de 15 que não pesa nem 30 quilos, sendo que uma caixa do CK 37 quilos e meio, o Max 9000, 43 quilos mais ou menos, né? E como é que uma caixa feita para dois alto-falantes pesa menos de 30? Não tem jeito, com madeirite. Né, galera? Então a gente tá aqui. Eu não tenho, não vivo de canal de YouTube. O pessoal sabe disso, qual é a minha real profissão, tá? Eu não tenho medo de perder canal. Eu tô aqui para alertar vocês, falar. Não gosto de falar, fazer vídeo de indireta. Sou um cara que eu gosto de falar na frente mesmo, por nome. Só que agora dessa vez eu não vou falar o nome da pessoa, né? Mas todos aí já sabem, beleza? Então o que que acontece? O Val aí, ó, cara muito sincero, muito humilde, tá? Fala muita coisa importante, muito aparelhinho antigo top que eu gosto, tá? Não é essas pessoas que ficam comprando aí. O cara compra um alto-falante, né? Mediano, um alto-falante até bom, né? E só que põe a central de um som N6 para tocar as caixas. A caixa que copiou do SH2000, que nem a caixa da sintonia que o alto-falante pede, né? Ele ignora os parâmetros que pede o alto-falante. Copiam a caixa de um aparelho da Sony, né? E quer que a galera aceite e fale que é bom. Porque quando é bom, galera, a gente fala que é bom, né? Vocês vão ver o projeto desse menino aqui agora, do Val, um dos últimos que ele fez aí. Você vai ver o que que é construção de caixa. Você vai ver o que que é caixa de som. Olha o canal dele aí, ó. Ó, mostra desde zero, entendeu? Menino muito humilde, gosto muito dele, tá? Então vocês vão assistir aí o canal dele, beleza? O último vídeo que ele fez aí, a caixa aí, né? Com a mesma ideia da JBL aí, com o alto-falante voltado para baixo, tá? Porém, ele aqui, galera, é um moleque humilde, tá? Não fica perseguindo, desfazendo as coisas dos outros, né? Então, assim, é um cara que faz a caixa com material bacana, né? Matéria-prima top, que é MDF que tem que ser feito, né? Coloca a própria central do aparelho para poder tocar os alto-falantes que é apropriado dele, mas que fica mais dentro da, mais caprichado, sabe? Mais caprichoso o trabalho dele. Então tá aí, tá? Vou estar soltando o vídeo dele aqui, logo após esse comentário meu aqui de entrada, né? Então assim, Val, um forte abraço, tá? Assim como outros aqui na minha cidade, quem faz para mim minhas caixas é o Cadu, tem outras referências aí do YouTube, o Anderson. Né? Então, galera, se você for montar um projeto, invista seu dinheiro em coisa boa, né? Não fique gastando dinheiro muitas vezes, né? Gasta bem, gasta numa coisa bem feita, num projeto que vai valer a pena, beleza? Então tá aqui o canal dele aqui, se inscreva lá, tá? Forte abraço, Val, e na sequência aí vocês vão ver o trabalho dele que ele fez aí, um dos últimos aí, a caixa que ele fez. Reparem bem a matéria-prima, o capricho, os reforços por dentro. Não tem jeito uma caixa dessa ficar ruim, né, galera? Então, forte abraço aí, valeu! Olha a caixa de som que eu fiz aqui, cara. Subwoofer é de 8 polegadas.
Calculei a sintonia dele entre 28, responder a partir de 28, 30 Hz mais ou menos, até uns 75, nessa base aí, tá? Ó, aqui é o redutor, se você quiser utilizar um alto-falante um pouco menor, tá? Olha, 3 centímetros, tá? Folha dupla aqui, ó, 3 centímetros de MDF, bem rígido. A parte aqui do fundo também, ó, 3 centímetros, tá? Duas folhas de 15. Nas laterais, os reforços estruturais, certo? Ó, vai vendo aí, filmando por dentro, o senhor vê, certo? Tudo reforçadinha. Beleza. Quebra canto aí, tá vendo? Deixar o som bonito, redondinho. Certo? A rigidez das caixas. Olha pra isso, seu Pascoal. Parece que a pessoa tá, ó, batendo num pedaço de madeira rígida aqui, ó. Uma saranduba, assim, ó, pra isso. Bem rígido mesmo. Lindo. Aqui a gente já fez o acabamento dela. Aqui vai vir os pedinhos, ó, que o alto-falante vai ficar pra baixo, ó. Tá? Dá o fire. Vai vir os pezinhos dela aqui, ó. Certo? 4 pezinhos aqui, ó. Nessa forma aí, ó. Fala galera, beleza? Hoje estamos aqui com o sub, aqui o sub novo do Home Theater BDV, é 2100, tá? O sub que eu fiz, novo, vou mostrar pra vocês como que ficou. Essa parte que vocês estão vendo aqui, na verdade é a parte de baixo dele, tá? Aqui ele é um subwoofer Dalfire, o alto-falante fica voltado para baixo da caixa, pro chão. Tá? Eu gosto mais do subwoofer Dalfire, porque ele tem uma vantagem muito grande em relação aos outros tipos de sub. Quando fica o alto-falante ali na frente, no caso front fire, ou na lateral. Esse é melhor, principalmente por conta do grave. Como ele bate ali diretamente no chão, ele tem um peso, um impacto a mais no grave. Isso, principalmente os bumbos, o som do bumbo da bateria. Tem muito mais peso, tá? E também na distribuição dele, do som dele pelo ambiente. É muito melhor, ele espalha o som no ambiente de forma muito mais linear. Porque como ele bate diretamente para o chão, então ele consegue espalhar de forma mais dinâmica as ondas sonoras. Tá? Aí, vou mostrar alguns detalhes dele. Aqui falando em relação ao design, ficou lindo. Todo mundo gostou aqui. As linhas dele acompanham de forma bem fiel as linhas do próprio receiver. Tá? As linhas do próprio receiver e também das caixas de som. Olha os pezinhos. Ele não é colado, eu coloquei ele parafusado. Tem uma borrachinha aqui, ó, para poder a caixa não sair se deslocando, né, com a pancada do grave. E também não ficar arranhando o chão, nem fazendo ruído. A ligação dele, optei aqui em colocá-la para baixo, ó, da caixa. Porque dessa forma fica livre todas as laterais para utilizar qualquer lado dela. Pode ser esse, o daqui, o de cá, qualquer lado que eu colocá-la. Fica bom, tá certo? E a ligação do fio aqui, ó, gosto do RCA. Ó, fiz aqui com RCA. Bem fácil. Bem rápido. Eu vou mostrar aqui a vocês o alto-falante. Eu tô utilizando esse de 6 polegadas.
Porque, pessoal, na verdade, quem usa esse equipamento não sou eu. Aqui é da minha mãe. É na casa da minha mãe. Porque eu não moro mais com ela. Hoje eu moro na minha casa própria. Eu só uso esse equipamento eventualmente quando eu venho para aqui, para casa dela. Então, o alto-falante de 6,5 aqui, ó, tá atendendo muito bem. E mesmo assim, devido à construção da caixa, ela não esperdiçar o potencial do alto-falante, ela não vibrar, não reverberar. Quando o alto-falante toca, o som ficou muito potente. Depois eu vou fazer um vídeo após esse dela tocando, né, para esse aqui não ficar muito longo, e vocês vão ver como que toca bem com esse alto-falantezinho, tá? Mas só para ter uma noção do grave, ó. Ficou um grave bem bonito, estendido e macio. Nesse vídeo eu quero mostrar, na verdade, a vocês isso aqui, ó. O revestimento acústico. Tratamento acústico que eu fiz nela. Eu utilizei dois materiais. Eu utilizei o feltro e a lã acrílica. A lã de PET. Deixa eu mostrar aí em toda a parte da caixa. É um pouco difícil, mas tá aqui, ó, para vocês verem. Ó. Em toda a parte da caixa. Certo? É muito importante vocês fazerem esse tratamento. Eu fiz o teste antes e depois com ele. E a diferença é grande. Tem gente que diz que perde esse PL. Na verdade, não é que perde esse PL. É que a caixa passa a ter um filtro onde ela elimina os ruídos. Então, você passa a ouvir o som limpo, não mais com barulho, com ruído. Entendeu? Então o som fica muito mais gostoso, mais prazeroso de ouvir. Tá? Som limpinho. O grave até fica mais estendido, fica aquele grave mais macio, mais gostoso de ouvir, do jeito que a gente gosta em som de cinema. Tá certo? Outra coisa, ó, pessoal, faz com fio grosso. Ó, usa fio grosso, não usa aquele fininho. Aquele fiozinho fininho não, que não presta. Ó, a grossura aqui que eu utilizo, ó. Tá, e fio de qualidade, cobre puro. Compra aqueles cabinhos, aqueles fiozinhos baratinho não, que não presta, certo? Enfim, é isso aí. Próximo vídeo eu faço ele tocando aqui pra vocês verem. Tá, esse vídeo aqui só foi mais pra mostrar ela depois de pronta e falar dessa parte aqui da importância da do tratamento acústico da caixa.